Em 2022, durante uma trilha nas montanhas do Quirguistão, o gelo se rompeu sem aviso. Em segundos, a encosta desabou e uma avalanche tomou o vale. A neve escureceu tudo, o ar desapareceu e por instantes parecia não haver saída. Quando o silêncio voltou, veio a certeza: todos haviam sobrevivido. Mais tarde, descobriram que, se tivessem seguido apenas alguns minutos adiante pelo caminho, ninguém estaria vivo. Se você gostou desse conteúdo, curta o vídeo e se inscreva no canal.